tudo bem? Espero que sim. Galera, bom, venho aqui porque eu não tenho um assunto muito legal para falar com vocês não, tá bom? Vocês conhecem essa logomarca aí, né? Claro que conhecem. É a Netflix. Essa logomarca aí, eu acabo de receber um e-mail, certo? Da empresa informando que a minha conta está desativada há um ano, foi renovada, que a alteração do meu e-mail foi feita com sucesso e que a troca do meu telefone para o final 57 foi efetuada com sucesso, tá? Põe, eu vou mostrar tudo para vocês aí no print, provando para vocês. Bem, automaticamente embaixo eles pedem para a gente, se não foi a gente, entrar em contato, tá? Foi cobrado no meu cartão de crédito, já entrei em contato com a minha empresa, tá? Com a minha operadora de cartão de crédito, já foi contestada a compra, tá bom? Já foi contestada a compra, certo? Então assim, já troquei a operadora do cartão. Enfim, vamos lá. Primeiro, eu não tenho e nunca tive finais 57 da Netflix. Segundo, no momento que chegou esses e-mails, no mesmo instante estava acabando de atender clientes, tá? Não tem ninguém na minha casa, ninguém aqui em casa que tenha final 57, bom, até onde eu sei. Terceiro, se eu fosse pedir para alterar, eu não ia pedir para alterar justamente o e-mail, que é o e-mail que eu entro em todas as minhas redes sociais só com esse e-mail, tá? Perfeito? Beleza. Trocaram senha, trocaram tudo. Primeiro, eu estou fazendo esse vídeo porque eu tentei entrar em contato pelo 0800, informa que é para a gente entrar pelo Help Desk. A gente entra pelo Help Desk e não resolve nada. Então, estou fazendo esse vídeo, eu quero que viralize, eu quero que vocês joguem para frente, tá? Para quê? Não para falar mal da Netflix, mas para alertar vocês para terem segurança não só com o cartão, porque eu, mesmo eu tendo total segurança com o meu cartão de crédito, deixando apenas o meu cartão dentro da minha gaveta que eu tenho acesso, né? Assim, única gaveta, tá? Aconteceu isso comigo, então tenham cuidado, tá bom? Não venho aqui falar mal, é por vocês, vocês querem cancelar ou não, mas a segurança da Netflix é pífia, tá? Não é uma segurança, mostrou-se ser uma segurança não tão clara. Por quê? Primeiro ponto, tinha que entrar em contato comigo no meu telefone, enviar um SMS no meu telefone que eles têm cadastrado para que eu confirmasse ou não o número, tá? Segundo ponto, entrou meu cartão de crédito, eles confirmaram porque deu o número, beleza. Só que não fui eu não estava com intenção de assinar Netflix. Se eu não estava antes, agora que eu não tenho a clara intenção de assinar, mas a minha intenção desses vídeos é para que chegue até a Netflix de uma forma para a gente tentar conciliar isso aí. Porque amanhã cedo eu vou entrar com o advogado, eu vou procurar um advogado, porque eles vão ter que quebrar isso aí, eles vão ter que me dizer o que está acontecendo. Olha lá, número de telefone atualizado. Atendendo a seu pedido, adicionamos o número de telefone e tal. Eu desconheço esse número, tá bom? Olá. Comece a assistir informações da conta, e-mail. Coutinho, para entrar na minha conta. Aí logo em seguida chega aqui, ó. Olá. Atendendo a seu pedido, mudamos o endereço de e-mail, tá? Então, ou seja, eles não mandam um novo e-mail, mas mandam o antigo. Então, ou seja, viralize isso aí, passa para frente isso aí, vamos fazer chegar até a Netflix para ver o que eles me dizem sobre isso aí. Porque senão, já você